blusas especiais com renda guipi. As blusas de renda são peças que sempre estiveram em evidência, super femininas e versáteis. Elas são uma das queridinhas do guarda-roupa. E é claro que não basta ter várias no guarda-roupa, mas também saber criar looks e arrasar. As blusas de renda podem ser usadas em uma grande variedade de looks, portanto não faltam opções disponíveis. Vejam algumas dicas que sempre são úteis nesse novo vídeo. As blusas e camisas de renda estão cada vez mais na moda, conquistando as mulheres modernas, despojadas e principalmente aquelas com estilo romântico. Por ser um modelo clássico, é uma peça essencial em nosso guarda-roupa e você pode usá-la em diversas ocasiões. Com uma grande variedade de modelos de esporte no mercado, as blusas e camisas de renda combinam com os variados tipos de estilo dos quais adotam as mulheres de nosso país, indo de peças bem sensuais até blusas mais sofisticadas e elegantes. Elas ficam lindas com calças, saias e shorts e podem ser usadas tanto de dia como de noite. Elas fazem sucesso em qualquer estação do ano e você pode escolher um modelo que fique perfeito em você, de acordo com a sua personalidade e estilo de vida. A renda veio para ficar na moda feminina, então fique na moda e use as melhores tendências. Comigo você encontra blusas e rendas em diversas cores e modelos, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento, com parcelamento em até 10 vezes pelo PagSeguro, que é seguro e prático. Nossas blusas com renda normalmente são centro da atenção do look, devido a seus detalhes, independente de qual seja a cor. Portanto, é indicado que a saia, calça, bermuda ou shorts que pretenda usar seja algo de cor neutra ou lisa, o mais discreto possível. Isso preserva a harmonia do visual. Decidir o look de acordo com a ocasião e o horário é sempre uma boa ideia. No caso da blusa de renda, é normal que tenha alguma transparência e isso faz com que a escolha da sua produção deva ser pensada com carinho. A blusa de renda por si só é uma peça que chama a atenção e demonstra sensualidade. A segunda pele é algo bastante útil nessas situações. Portanto, invista. Do mesmo modo, tome cuidado com a escolha da cor do sutiã em relação à cor da blusa. Isso pode fazer muita diferença. Looks de blusa de renda com saia é a combinação dos sonhos, já que é algo super delicado e feminino, e o resultado final vai depender mesmo é do seu estilo. As românticas, por exemplo, ficaram felizes com saias rodadas e próximas ao joelho, enquanto as mais modernas podem preferir outros tipos de modelos. A combinação de blusa de renda com calça é a mais requisitada e versátil. Isso porque é uma produção fácil de compor e difícil de errar. As variações mesmo dependerão do seu compromisso e do estilo pessoal. Quem deseja usar blusa de renda e calça em ambientes profissionais podem lançar a mão de uma blusa com detalhes nesse tipo de tecido e arremetado por um blazer. Para começar o dia, saia com uma blusa com renda maravilhosa, com manga curta, Peter Pan, gola, laço ou casual tops cropped, de alta qualidade. Para comprar é simples, você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envie o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio. Se sua compra for a partir de 100 peças, o frete é grátis. Somos do Polo Industrial da Confecção de Fortaleza, Ceará, terra dos jeans. Como você sabe, gostamos de enfeitar nossas peças com pérolas, rendas e strass. Também vendemos vestidos longos, blusas, croppeds, macaquinhos, jardineiras, calças,
saia moda social, vestidos longos de jeans, bermudas masculina, moda íntima e diversos itens do vestuário. Acesse meu site vendoatacado.com para estar copiando todos os modelos e inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria, pois nessa semana estarei postando as fotos e os vídeos dos shorts jeans e você receberá em primeira mão todo o conteúdo direto para o seu e-mail.